Demais. O que aconteceu? Deixa eu ver. O Draco pegou aqui. Ah, pera aí rapidinho, deixa eu... né, quer nem... Pô, sabe o que fica legal agora, semana que vem? Com o Baruque e o Kona. Aí você... uma porrada... Não, você mexe comigo, eu vou estar com o Baruque ou o Kona, foda-se. Aí eu solto o cachorro e vou correndo. Aí eu fico morto e dou uma voadora. Aí sim, velho. Aí eu caio assim, ó. Aí vai todo mundo. Vixe, pro pau. Aí fudeu, aí eu apanho dos caras. Yeah.